antes de mais nada, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada para quem estiver assistindo. Deixa aqui a viseira. Vamos conversar um pouquinho sobre moda. Falar um pouquinho minhas opiniões sobre a Yamaha Factor 150. Muitos falam se vale ou não a pena, já vou adiantando, vale. Quando eu escolhi essa daqui foi baseado em pesquisas apuradas, pesquisei muito, assisti muitos vídeos, opiniões. A última coisa que eu tô é arrependido. Ela cumpre bem o que eu queria com ela, moto muito econômica. Na cara tá cruel. Quando eu abasteci pra completar o tanque, ela tava na reserva, foi R$60, certo? Zerei o... ela encheu, né? Zerei o odômetro. Deixa eu ver quanto tá. Trip dela até agora já rodou 414 km. Provavelmente daqui pro posto vai ser um... vai chegar a 420 km. Aí vou completar de novo o tanque e ver quanto que ela fez, né? Geralmente gosto só de abastecer essa moto com gasolina ativada. Infelizmente, no posto que eu vou abastecer, não tem aditivado, tem posto, mas é um posto BR. Uma coisa que eu achei o máximo dessa moto, quando eu pesquisei, foi esse lance aqui do Eco. Muito massa. Lembra muito aquele, o lance lá do Econoflex, que tem lá no, nos carros da Fiat, como Uno, Palio, tem um sistema Econoflex. Esse sistema aqui é o que dá o giro ideal, eu acho bem interessante. Ele se apaga, quando você acelera mais, puxa mais ela, ele se apaga. Você já tá no modo assim que você tá pedindo força da moto. E assim, sim, voltando sobre ela, foi muita pesquisa. Muitas informações, tem gente que faz canal e quando vai falar sobre a moto, fala apenas especificações técnicas. Ou seja, isso é praticamente ler lá o manual dela. Agora de opinião sincera. A galera diz que o motor dela é muito duradouro e de fato, deve ser. É uma moto inquebrável, comigo até agora nunca, não teve nenhum problema. Tá certo, moto é nova? Nem é pra ter mesmo, né? Mas enfim, sempre manter ela, faça a revisão na Yamaha, pra poder manter ela mais original possível, né? Até porque é o que pede do manual. A galera diz que é confortável, de fato é, não posso negar isso. Eu, por exemplo, montei uma Titan, a Titan dela me cansa mais do que essa faca. Pra quem não conhece, aqui é a cidade de Nise, a floresta, aqui é o centro mesmo. Igreja, a praça, é a praça de Nise, a floresta. Rodoviária. E bora pra quem não pôs de gasolina. No município de Nise, a floresta. Tá aqui 50 voltas, vamos ver se pega.
Será que já aceita a Ana? Meu patrão, bota aí R$50 de gasolina, fazer um favor. É, encheu. Valeu. Deixa eu ver, rodou 418,3. Pegou 10 litros. Vamos zerar. Zerada. Bora. Lembrando que isso tudo, quilometragem por litro, é uma variável. Vai depender das condições do veículo, qualidade do pneu, como você anda. Como eu não rodo em cidade, essa moto não estou rodando em cidade, centro urbano, você tem que manter lá os 60 lá, 70 cavalos. Como não, ela não tem esse perfil de rodar só em cidade, então logicamente eu tenho que acelerar mais e ela vai beber. Vai beber mais. Bem aqui na minha frente tem a cidade de São José. Falando um pouco sobre moto, interessante como, por exemplo, a Honda e eu também posso dizer também a Yamaha, meio que as empresas não mandam pra cá todos os produtos que ela tem disponíveis. Se vocês entrarem aí na Yamaha ou Honda da Bolívia, Argentina, Peru, Chile, vocês vão ver que tem muito mais moto que aqui, motos bem melhores, cara. Entendeu? Ah, pra comparação, a galera aqui da Baixa Linda da Pop, da Honda,
é a Copa. Cezinha, é a Copa. Você vai ali na Bolívia, vai na Argentina, tem uma moto, cara, que é a cara da Chicão. Um pouco mais fina. Tem outras. Tem outros modelos. Pode ser teste ligado, velho. O Chico Sepúlveda, canal do Baiano. Ele. Uma coisa que ele fala muito sobre o motor da Honda 160, ele não presta, ele é um motor descartável. Ele faz manutenção assim, mas ele é descartável. Aí Chico Sepúlveda fala assim, que ela é descartável, não, o motor 160 da Honda. Não sei se era exagero da parte dele, não tenho também propriedade para falar sobre isso, ele tem mais tempo de sobre o Honda do que eu, então não pode ser nem que sim, nem que não. Mas faz sentido o que ele disse. Por que eu estou dizendo isso? Se vocês forem na Honda dos países vizinhos aí, vocês vão notar que o motor 160 cilindradas não existe para lá. Agora, por que só mandaram para o Brasil? Curioso, né? Para lá só existe motor de 150 cilindradas. Fora 150, 250. Ou seja, é curioso. Por exemplo, lá tem uma Twister 125. Twister 125, já pensou? Bem, mas você já vê, né? No próximo vídeo eu vou passar até um pular mais, né? Pra poder o vídeo também não ficar tão longo. Agradeço a quem assistiu, né? Quem estiver gostando, né? Não vou dizer que tá o melhor vídeo do mundo, os vídeos não estão, tende a melhorar. Mas assim mesmo. Mas ainda assim eu agradeço a todos que estão assistindo. Valeu e fui!